don't know, guys. I don't think you're practicing your social distancing. Olha o tamanho da mangoça. Fábio, vou filmar essa cobra, vou mandar pra ti, amigo. Só pra te ver. Olha, vai descer na água. Ela vai, olha como a bicha se encolhe. Olha lá. Olha só a micharia aí, como ela se encolhe. Ah, ela tá descendo, pô. Entrando no buraco. Olha, tá entrando na louca. O que, que é isso? Vai sair aqui aproximadamente embaixo. Aí uns 9 metros de comprimento. Com certeza. Olha lá, bichona. Olha lá. Olha só essa coisa imensa de grande aí. Presta bem atenção.